Sei lá. Atleta profissional, elite, treinador, doutor da CE. Tá bom assim. Pessoal, estamos aqui hoje com o Hugo Prado Neto. O cara é diretor, sócio, fundador da OCE, a maior empresa de treinamento esportivo focada em mountain bike e ciclismo do Brasil. Eu já participei disso aqui por mais de 10 anos como atleta. E hoje eu vou pedir para ele ajudar a gente aqui com essas duas etapas do Tour da ONU que acabaram de acontecer. Hugão, antes da gente comentar essa vitória de hoje, a gente tem que falar de ontem, que foi que o Sagan ganhou. Foi um sprint, assim, mega acirrado, né? Você chegou a ver isso. O que você achou da participação do Sagan nesse tour, assim, meio que um pouco escondido, tentou ganhar umas etapas e não conseguiu, e aí por fim ganhou essa num sprint. Eu acho que ano passado ele tinha ganhado essa mesma etapa. Essa etapa ela tem uma característica que o sprint final ele é um que eles chamam de slide uphill, né? Uma subidinha um pouquinho, não tão íngreme assim. Então isso já muda um pouco a dinâmica e o favoritismo do atleta que pode ganhar. Então o Sagan geralmente ele consegue desenvolver bem nesse tipo de sprint. Eu não lembro se foi um bunch sprint ou se foi um grupo reduzido, acho que foi um grupo reduzido. E é onde ele tem uma característica ainda maior de ser um sprinter de bunch reduzido meio que imbatível. Quando é um bunch sprint mesmo, de sprinter nato, uma etapa plana que termina no plano, 150, 200 ciclistas, 80% está ali, aí geralmente ele fica em segundo, terceiro, quarto, quinto. Ele é um atleta polivalente, mas também ele tem as suas limitações. Então, assim, eu acredito que ele foi para ganhar algumas etapas. Ele é um nome que você nunca pode descartar, mas eu acho que ele sabe as etapas específicas que ele pode ganhar e as outras que são mais difíceis, assim, dele ganhar na teoria. Porque na prática a gente sabe que hoje em dia no ciclismo mundial muitas vezes a gente está sendo muito mais surpreendido do que há 10, 15, 20 anos atrás. Você já fez corrida de ciclismo em volta de quê? Uma semana? Duas? Já fiz a volta mais longa que eu fiz, foi uma volta internacional de Santa Catarina, que foram 11 dias. Então, eu já fiz muitas provas de uma semana. Isso mais no início da sua carreira? No início, por volta de 2001, que foi o auge da carga de provas que eu fiz em um ano, que foram, na verdade, 120 dias de competições no ciclismo de estrada. Então, a cada 3 dias no ano, eu estava em cima da bike competindo. Isso foi nos Estados Unidos. Então, eu corria na época do US Post, eu já corri muito contra o Jorge Hincap, contra esses americanos todos aí que a gente viu na era 1990, 2000, 2010. Que massa, hein? E isso foi antes de você começar no mountain bike, né? Foi bem antes. Eu fazia muito mountain bike aqui quando eu era pequeno e tal, mas nada estruturado igual eu faço, nada profissional. Aí eu comecei no triatlon lá nos Estados Unidos, eu tive uma lesão que eu tive que voltar só em cima da bike, só pedalando, não podia correr. E eu entrei no time da Universidade da Flórida de ciclismo de estrada e aí o resto é história. Eu ingressei no ciclismo profissional de estrada. Como eu falei, 2001 foi o auge, então eu passei 4, 5 anos correndo como profissional lá nos Estados Unidos e eventualmente aqui no Brasil. Mas depois que você ingressou no mountain bike, que você já tinha abandonado o ciclismo de estrada, você fez uma prova de ciclismo? Foi essa de Santa Catarina? Fiz, eu continuo fazendo, não, essa ainda estava no auge, assim, de
ciclista de estradeiro, digamos assim. Eu tô sentindo que você tá voltando mais, né, pra isso. É, não, eu faço um mix porque é importante até pros nossos negócios, pros nossos atletas, estar presente nesses, o que a gente chama agora de Gran Fondo, né, que tá crescendo no Brasil, é gigante já no mundo inteiro. Entendi. Tá vindo uma prova aí, importante agora, né? Ouro Branco. Abril, Ouro Branco. Legal. É, a prova muito dura, ela é muito similar com provas clássicas na Europa, né? Muito sobe e desce, com curvas de alta, descidas com curvas de alta, subidas íngremes e curtas, bem estilo Peter Sagan aí. E nesse período que você fazia as voltas de ciclismo, que tipo de informação assim, que você acha legal destacar para comparar com uma prova igual essa? Por exemplo, eu achei interessante esse negócio do sprint que você falou. Qual que é o nome do tipo de sprint que aconteceu aqui? Bunch sprint. Bunch é um grupão. Quando está todo mundo junto, quando não separa demais, eles falam bunch sprint. Quando é reduced group, um sprint num grupo reduzido, é quando a maioria não conseguiu ficar, mas ainda ficou um grupo grande, de 20 a 30 ciclistas, digamos, não é um número exato isso, para definir, mas geralmente é isso. É uma característica do Sagan se sobressair nesse tipo de sprint. Por quê? Porque muitas vezes o ciclista... Se você vê, se tem um grupo de 180 ciclistas profissionais, 20 passam, se um sprinter passa, é bem difícil de não ter tantos sprinters assim, entendeu? Então, como ele é bom, se defende muito bem no sprint, provavelmente ele se torna imbatível nesse tipo de situação. Entendi. Que eu acho que foi o que aconteceu nessa etapa. Aí foi, essa foi a terceira. Né? Vamos chegar aqui um pouquinho para ver como é que foi a saída. Onde que ele ainda tá aqui? Não, ele tá aqui. Ele é esse aqui, não é não? Embaixo? Não. Ah não, já tá lá, né? É. E eu acho que nem ele percebeu se ele ganhou ali, né? Na hora. Por exemplo, foi tão foto finish. O segundo, que é o Luiz Leon Sanches, o segundo ele não é sprinter. Entendeu? Ah lá, reduced bunch, tá vendo? Tem uns 20, 30, não tem todo mundo. Todos os sprinters não estão aqui. O Elia Viviani, o que, que ele fez? O que acontece? O ciclista de estrada é muito legal porque ele tem várias competições dentro, né? Você já deve ter explicado pro pessoal isso, mas se não explicou, tem várias competições, várias disputas de camisas diferentes. E o que acontece? O Elia Viviani, como ele é um sprinter, ele se desgastou muito entrando nas fugas para coletar os bônus de pontos de pontuação que você vai coletando pontos, de sprintistas, digamos assim. Oh, e esses sprinters aí, eles dão uma dinâmica bem diferente para a prova, né? Porque com 5 km de prova já tem um. Então os caras já largam acelerando. Eu nunca tinha... E aí tem toda uma estratégia de todas as equipes, do que cada um vai fazer, do que é o interesse de cada uma das equipes. Porque, por exemplo, você pegar o Trek Segafredo, por que eles estão lá? Para pôr o Rich Potter para ganhar. Eles não estão lá para dar apoio para um sprinter. Então eles nem devem ter sprinter na equipe, nessa equipe para essa prova. Eles devem ter todos formados para ajudar o Rich Potter. Aquele Walunga Hill, que é a última etapa, que é o que define, né, que é onde tem a subida mais longa, que geralmente define ali, porque todo mundo chega com poucos segundos de diferença, então ali decide. Eles levaram 2, 3 ciclistas só para ajudar a iniciar a subida para o Rich Potter, no caso do Trek Segafredo. No Quick Step, no Bora, né, do Peter Sagan, já é uma história diferente. Eles provavelmente estão lá para coletar 1, 2 ou 3 etapas. Então, eles devem estar com o time montado para fazer o backup pro Peter Sagan, pros objetivos do Peter Sagan, com características que vão ajudar ele a vencer. Um xadrez e alta velocidade, velho. Acho que essa é a melhor definição, velho. Peraí, repete isso aqui. Que... E, Hugo, volta pra mim aquela informação que você falou, a comparação legal do ciclismo de estrada, velho. Não, eu acho que a definição do ciclismo de estrada, do esporte, é que é um xadrez em alta ou altíssima velocidade. Então, você tem que tá o tempo inteiro raciocinando, usando o cérebro para tomar as melhores decisões, para usar a energia
que você e que seus companheiros de equipes têm, entendeu? Então é assim, é um xadrez em alta velocidade. Porra, sobre essa estratégia que os caras estão o tempo inteiro, ao longo da prova eles vão alterando, eles comunicam pelo rádio, né? Sim. Teve uma época que o rádio foi proibido, não teve? Eu acho até que sem ser Pro Tour, eu acho que ainda é proibido. Eu acho bacana ter, eu acho que é legal. Favorece essa estratégia, né? Os caras alterarem no meio do caminho. Porque eles falam que sem também dá uma emoção legal, porque você fica sem saber também, aí fica um negócio, dá um suspense maior, fica um negócio menos robótico, digamos assim, sabe? Uhum. Mas eu acho que faz parte, eu acho que é legal ter essa informação, ter o manager lá dentro do carro vendo e orientando. É uma dinâmica legal que dá para a prova. O ciclismo é um esporte que cresce junto com a tecnologia, né? Sim. A tecnologia chega e nunca tem impedimento para isso. Por exemplo, no futebol a gente vê a resistência que foi para ter os árbitros. Usar? O vídeo árbitro. Usar, né? VAR. Vídeo árbitro. É. Então, no ciclismo é que tem pouca essa resistência, né? Teve um pouco ali com disco de freio nas road bikes por questão de segurança, isso, que alegava, isso. Mas é legal a gente ver como que anda. Falando nisso, você tem alguma informação de medidor de potência para falar sobre o que você imagina que esses caras aí estão... produzindo? O que é o número de um cara desse no sprint? Melhores sprinters aí, numa situação de sprint... É muito, watts, watts vai muito também por quilo, assim, também, né? Porque uma pessoa mais pesada vai gerar mais, mas se você... fazer o cálculo de watts por quilo, talvez dê menor. Então, por exemplo, se você pega o Peter Sagan, põe ele para fazer uma subida de 30 minutos, já desgastado de 10 etapas dentro de uma grande volta de 3 semanas, e pega o Rich Port, que pesa, sei lá, 15, 20 quilos a menos que ele, a relação peso-potência do Rich Port vai ser maior. Então a gente usa muito relação peso-potência também, então tem que tomar muito cuidado para... mas assim, no caso de sprint, um número brutão, né, para o pessoal ter uma noção, 1.500 watts para cima. Isso é coisa de monstro, né? Igual o Marcel Kittel, por exemplo. Isso, Peter Sagan. Com certeza eles vão gerar mais que isso para poder vencer a prova. Pelo menos o pico ali de 1-2 segundos vai ter que bater aí. Para quem não entende a referência, 1.500 watts é coisa para caramba. Um pedal de um atleta amador é uma média de 200 e quantos watts? Para um amador, por exemplo, ele faz... às vezes ele não chega nem em 1.000 watts. No sprint. No sprint. Exatamente. Mas para uma referência de um pedal, o cara faz um pedal de 2 horas. Até mesmo um profissional, para ter uma referência, ele vai fazer 300 watts, por exemplo. Isso é forte. Então, só para ver a relação da diferença, né? 5 vezes a mais, assim, ou 6. Num período 1.500, muito curto. Eu acho que é um número de corte, assim. Outro dia conversar melhor de medidor de potência, porque tem assunto demais aí, né? Você é um dos pioneiros disso também, né? Na quarta etapa teve uma fuga de nego muito importante, né? Você viu essa fuga? Os principais, os favoritos, né? Os favoritos são atletas mais leves, que no único momento chama corkscrew, né? Que eu acho que ela vai fazendo assim, né? Então, é uma subida aí que podia definir a prova, só que também tem um contexto dos últimos... Ela terminava com 5, 6 quilômetros, então você descia depois da subida, mergulhava e ainda tinha um plano. Então, às vezes a subida não foi tão longa para distanciar todos os atletas e manter eles na frente para eles ganharem tempo, porque depois uns 15 ou 20 chegaram neles, inclusive o líder da prova, que é mais um sprinter, né? Então o que aconteceu foi isso, foi muita estratégia aí também, porque aqui eles abriram, beleza, eles têm a vantagem na subida, mas eles ficaram isolados no sentido de não ter companheiros de equipe para ajudar a dar sequência nessa manobra que eles fizeram. Mas de qualquer forma eles picaram o pelotão e só 20 chegaram com eles, então já deu mais uma afunilada nos líderes, no pessoal que pode levar no geral. Esse Darryl Impel, ele é o campeão nacional, tem muitos campeões nacionais lá,
É, eu acho assim, a gente está comentando as etapas, mas eu acho muito legal de mencionar que é o seguinte, a Austrália está num continente totalmente diferente para os europeus. Sidério Ímpio é da África do Sul. Por que que é diferente, Jô? Porque até as bactérias são diferentes, até o jet lag, o horário é diferente, se influencia muito no nosso horário biológico, fisiológico. Então, por exemplo, eu vou correr na África do Sul agora, a orientação que eu tenho do meu coach é de acordar mais cedo, uma hora, nas duas semanas antes de viajar, para não ter um impacto tão grande na diferença de fuso horário. Então, tem algumas peculiaridades, o que isso faz? É igual o Brasil Height também, o Brasil Height tem umas peculiaridades, mudando de assunto, mas no mesmo assunto, que o Brasil Height é uma prova de motobike, mas é uma prova de etapa. Ela acontece no Brasil, então para um europeu, para um americano, para alguém vindo de fora, encarar o calor, encarar as peculiaridades daqui, as diferentes bactérias que tem aqui, favorece muito o atleta da região. Então por isso que você vê os principais atletas aí da Austrália, como o Hit Port, eles vão, é importante para eles, mas é uma prova que está muito cedo na temporada. Então, geralmente, vai favorecer um cara que tem uma adaptação boa com isso ou um cara local daquele país. Por isso que você está vendo aí, eu acho que até o pessoal da Nova Zelândia se sobressai bem. E também tem um número maior de atletas da Nova Zelândia e Austrália, porque eles estão ali, né? Então, aí muitos europeus também não vão. Tem muita gente forte aí, mas tem vários europeus que preferem não começar a temporada aí. Mas você acha que é mais porque os australianos começaram a temporada e programaram para ficar bem agora, em janeiro? Ou é mais porque eles são de lá, estão acostumados mais com o fuso horário, com maioria, bactéria, clima? Depende de quem que a gente está falando. Se a gente pegar um australiano que ele ainda não tem ele não chegou aonde ele quer chegar dentro do pelotão, em termos de salário, em termos de equipe, ele está querendo mostrar um serviço, isso aí pode ser o Tour de France dele. No caso do Hit Porter, é interessante porque ele já ganhou, ele é australiano, a Trek provavelmente está com um interesse lá no país de desenvolver a marca, Segafredo também, que é uma marca de café que abrange o mundo inteiro. Então tem muita coisa por trás, às vezes nem é só o atleta, às vezes é o próprio patrocinador. Para ele é muito mais importante na Austrália ele desenvolver o produto dele através da equipe, através de ganhar, ele vai ganhar uma publicidade localizada, de acordo com o interesse dele. Então tem muita coisa por trás aí que a gente tem que avaliar, entendeu? Eu acho que eu vou fazer isso naquela hora que você tava falando do medidor de potência, velho. Mas pensa um assunto aí que você quer fazer, um medidor de potência, a corrida a gente falou também, eu vou botar sobre isso. Não, a gente podia gravar outro dia, né? Algum assunto assim, tipo, medidor de potência é legal, velho. Medidores de potência com o Hugo Prado Neto. Você quer gravar agora um negócio sobre isso? Pra fazer tipo.